Quantos aninhos fazendo hoje? Mostra pro tio, ela. Mostra, faz assim, mostra. 3 aninhos. Sim, ó, faz assim. Faz, Jéssica. Faz? Não. Faz, vem cá que eu vou ensinar você. Crianças e jovens, louvai ao Senhor, velhos e novos, louvai ao Senhor, cantando e tocando, louvai ao Senhor, todo o universo, louvai ao Senhor, foi Deus quem criou. Dia, inocência, tranquilidade e paz para todos. Assim como o peixe precisa de água para viver, a criança precisa de amor e de carinho para poder transformar-se em adulto, que por sua vez ama sua família, seu trabalho e sua comunidade, amando a Deus e a pátria. Alegremos-nos, pois, com estas crianças. Vamos ouvir uma mensagem. Mas, meus filhos, é uma criança. Como pode uma criança viver na fé que prometeu no batismo? A criança vai viver na fé na sua capacidade de criança, dependendo dos adultos, como o faz em todos os demais aspectos de sua vida. Se os pais, desde os primeiros dias, começam a ensinar a criança a comer, a dormir, a andar, a falar, por que não lhe ensinam a viver a fé? Viver a fé a seu modo de criança, como come o seu modo de criança. A criança aprende o que falam os pais. Se os pais falam em português, a criança aprende a falar português. Se os pais falam errado, ela aprenderá a falar errado. Se os pais vivem a fé, a criança aprenderá a assimilar a fé, como assimila o leite.
Feliz em poder participar da alegria das crianças. Ouçamos o que nos conta a Bíblia no Evangelho. Palavra do Senhor, no Evangelho Jesus Cristo vai falar. Cada palavra é mensagem de amor, é uma luz para o nosso caminhar. Aleluia! Pai, Senhor do céu e da terra, eu te dou graças porque escondeste essas coisas aos sábios e inteligentes e as revelaste aos pequeninos. Sim, Pai, bendigo-te, porque assim foi do teu agrado. Todas as coisas me foram entregues por meu Pai. Ninguém conhece quem é o Filho, senão o Pai. Nem quem é o Pai, senão o Filho. E aquele a quem o Filho quiser revelar. E voltou-se para os seus discípulos e disse: de todos os olhos que vêm, o que vos vedes? Pois digo-vos, muitos profetas e reis desejarão ver o que vos vedes, e não o viram. E ouvir a quem vos ouves, e não o ouviram. Palavra da salvação. Glória a vós, Senhor. O que recebemos de Deus é estimular as crianças a se aproximarem de Cristo por uma vida de amor em nossas famílias e em tudo o que fizermos. Só assim estaremos merecendo ser recompensados por Deus, pois estaremos tendo a mesma vontade de crescer que tem cada criança. Se falar, vez alguém quer fazer alguma reflexão sobre o Evangelho. Rezemos a Deus por os aniversariantes que hoje recebem nossos parabéns pelo seu aniversário. Rezemos por seus pais para que sejam sempre felizes. Pelos aniversariantes que hoje celebram o seu aniversário, rezemos ao Senhor. Senhor, escutai nossa prece. Para que os aniversariantes possam crescer e se desenvolver cada vez mais para o crescimento de nossa comunidade, rezemos ao Senhor. Senhor, escutai nossa prece. Vamos ouvir agora a mensagem linda que os aniversariantes querem nos comunicar no dia de seu aniversário. Tua candura me extasia, teus olhos puros me encantam, tua face rosada me ilumina, tuas mãozinhas me afagando me trazem paz, tua boquinha balbuciando doces palavras alivia minha alma, tua inteligência muito me ensina, teu amor a Deus me anima. Teu amor ao próximo me dá esperança, tua esperança no futuro me dá força, tua fantasia me é real, tua pureza a torna divina, tua divindade é que te dá todos os valores que possuís, teus valores são incalculáveis, tua vida está para florir, teus dias serão de plena felicidade, tua vida cheia de Deus, vida me dá. Sou um lírio que reclama o sol, do amor para desabrochar. Quero o clima da inocência, o riso franco das brincadeiras puras para realizar-me. Ajudai-me a ser criança, oferecendo-me as alegrias da infância inocente. Fazei-me sorrir, eu te beijarei as mãos agradecido. Ensinai-me a ser feliz, eu te recordarei com emoção e saudade. Tu viverás em mim a mensagem da felicidade que me deste. Céu, santificado seja o vosso nome, venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso cada dia nos dai hoje, perdoai as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita.
vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Thank you.